Às vezes tento disfarçar, mas me ponho a chorar. É tanta humilhação. Um desejo de vencer, de ser um pouco mais feliz. Mas é na tristeza que Jesus Cristo chega e me diz assim: eu vejo você chorando e eu choro também. Essa luta que você está passando, sou eu te provando. Insista um pouco mais, eu vou te ajudar. Vou fazer você vencer. Sou eu que na prova, por 24 horas, luto por você. Glória a Deus.